dando continuidade a essa série de questões que estamos resolvendo, questões de concurso, né? Nós estamos resolvendo agora questões aplicadas pela Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Vamos fazer uma questão agora de 2009, mais uma questão de geometria, perfeito? É a 39ª questão que nós estamos fazendo da Escola Preparatória de Cadetes do Ar, tá bom? Vamos fazer essa, gente, olha só. É da prova de 2009. Ela diz assim, ó, no logotipo da Olimpíada de Matemática da EPCAR, são usadas as cores branco, preto e cinza, que colorem a figura ao lado, considerando desprezível o espaço ocupado pelas letras OME. Nela são desenhados três círculos de raio R, tangentes exteriormente, 2 a 2, e tangentes internamente a um círculo maior de raio R. Ele pede para considerarmos o pi igual a 3 e a raiz de 3 como sendo 1,7. Perfeito? E ele fala o seguinte, ó. Se a área da região branca é x vezes maior que a área da região preta, então x é um número compreendido entre, tá bom? Quer dizer, x na verdade é o quê? Ele diz que é essa área branca, ou seja, o somatório das áreas desses três círculos aqui que estão em branco. Essa área é x vezes maior que essa área preta, essa área que está aqui no entre, né? No interior dos três círculos, perfeito, gente? Vamos fazer essa questão? Não é difícil, não. É só a gente olhar com carinho e a gente vai recordar aqui tudo que for possível de área. Perfeito? Vamos lembrar a área do círculo, vamos lembrar a área do setor circular e, por diferença, chegaremos a essa áreazinha aqui interna, tá bom? Que é a área preta, no caso. Perfeito? Vamos só entender de novo que eu vou passar agora lá para... Essa área que eu marquei aqui em cinza, ela está fora do problema, ela não participa. Quem participa é quem? É essa área, a área branca. Perfeito? Ela é x vezes maior que essa área preta. E ele quer saber que x é esse. Perfeito, gente? Aí tem quatro itens. Daqui a pouco a gente volta nela. Vamos lá para a gente resolver a nossa questão. Numa folha avulsa, né? Uma folha abaixo, porque não deu espaço ali. Vamos partir para aqui então, gente. Vamos lá, vamos botar a nossa tela inteira e aí vamos trabalhar. Bom, eu reproduzi aqui a minha figura, eu coloquei aqui em vermelho, né, para dizer que essa área eu não vou me preocupar, que ela está fora do problema. O que me interessa é essa área branca formada pelos três círculos, né? E essa área que eu coloquei aqui em azul, interna azul, essa é a área que no caso lá era a preta e a branca continuou sendo branca mesmo. Gente, vamos me lembrar o seguinte. Ele diz o seguinte, ó, que essa área branca, os três círculos, né? É igual a x vezes a área preta. Preta, no caso, aqui na nossa está azul, tá certo, gente? Para ressaltar a cor, tá bom? Então ficou assim, ó. S, a área do branco, é x vezes a área do preto. Perfeito, gente? Olha só, quem é a área do branco? Vamos lembrar quem é a área do branco. Bom, a área do branco é o somatório de três circunferências. A gente sabe que cada uma delas tem a área de πr ao quadrado, πr2, perfeito? Olha só, então eu tenho 3πr2 como sendo a área branca. Perfeito? Então, essa área branca é igual a x vezes a área preta. Gente, quem é essa área preta? Vamos dar uma olhadinha para cá? Olha só, eu assinalei aqui em azul claro, olha só. Eu uni, né, os três centros, né, os centros desses três círculos, perfeito? E com isso eu vou formar, claro, um triângulo equilátero. Né? Por que, que é equilátero? Né? Aqui é raio, aqui é raio. Dois raios é o lado, dois raios é o lado, dois raios é o lado. Ou seja, isso é um triângulo equilátero. Perfeito? E como é que eu vou chegar, gente, a essa minha regiãozinha preta, né? A escura que está no meio dos três círculos, né, gente? Olha só, vamos ver se a gente faz isso. Vê se não é a área do triângulo, perfeito? Menos três vezes a área do setor. Que setor é esse? Gente, vocês concordam se eu tirar a área desse triângulo, diminuir essa área desse triângulo, dessa área e dessa área, que são três setores circulares de 60 graus, eu terei essa área escura. Perfeito, gente? Por que, que eu estou descobrindo que aqui é um setor de 60 graus? Um setor circular de 60 graus, né? É aquela fatiazinha da pizza, perfeito, gente? Se esse triângulo, eu acabei de descobrir que ele é equilátero, os lados são iguais, né? É porque os ângulos internos são todos iguais a 60 graus, então isso aqui é um setor circular de 60 graus. Lembra que a circunferência tem 360? Não é 360 graus a medida da circunferência? Então, esse 60 graus, esse setor circular aqui formado, ele é a sexta parte. Ele é a sexta parte da nossa circunferência. Então, vê se eu estou certo aqui, ó. A área, não é isso? Ó, a área, quem é a área do triângulo? A gente sabe que é L ao quadrado, raiz de 3 sobre 4. Então, vamos calcular essa área do meu triângulo? Olha só, o lado do triângulo é formado por dois raios, então eu tenho 2R ao quadrado, que multiplica a raiz de 3 sobre 4.
Perfeito? Olha qual é a área do meu triângulo. 4R ao quadrado, raiz de 3 sobre 4. Simplifiquei 4 com 4. R2, raiz de 3. Essa é a área desse triângulo, que está aqui, no caso, marcado em azul. Perfeito? Então, vamos achar agora a área do meu setor? Bom, quem é o setor? Cada um desses setores, né? Eu sei que a área dessa circunferência, a branquinha lá, ela vale pi R2. Eu sei que esse é um setor de 60 graus, ou seja, eu tenho 6 iguais a esse. É só se a gente for contar aqui bonitinho, olha lá. Pega uma pizza, divide em 6 partes iguais. Cada fatia dessa é um setor circular de 60 graus. Então, eu tenho pi R2 sobre 6, é a área do setor. Então, vamos voltar à nossa brincadeirinha lá em cima, lá. Eu tenho o seguinte, ó. A área branca, 3 pi R2, é igual a x vezes quem? Essa diferença, a área preta. Então, quem é a área preta? Lembra? É a área do triângulo, R2 raiz de 3, menos quem? 3 vezes a área do setor, porque são três setores que eu tenho aqui, ó. Menos 3, pi R2 sobre 6. E agora eu vou desenvolver essa brincadeira. Como é que eu vou desenvolver isso? 3 pi R ao quadrado é igual x que multiplica. Simplifiquei aqui, ó, 3 com 6, né? Deu 1 sobre 2, ficou sobre 2 aqui. E agora eu vou começar a mexer nessa brincadeirinha. Vamos lá? Ficaria assim, ó. Tá igualzinho? Só repetir para a gente dar continuidade, exatamente. Gente, olha só, eu vou achar o EMC, ó, 2R. 2R ao quadrado, raiz de 3, menos πr ao quadrado, sobre 2, tudo. Olha aqui, ficou aqui bonitinho, perfeito? Vamos desenvolvendo? Eu tenho 3πr ao quadrado, é igual a x. Gente, eu tenho R2, eu posso colocar esse R ao quadrado em evidência. Foi isso que eu fiz aqui, coloquei o R ao quadrado em evidência. Eu percebo que esse R ao quadrado aparece aqui, esse R ao quadrado aparece aqui, ou seja, desapareceu minha incógnita R. Eu só tenho números. Né? Alguns irracionais, que a gente vai ver que estão abreviados, né? Como é o caso do π e a raiz de 3, mas aparecem abreviados, vou ter assim, ó, 3π é igual a x, que multiplica 2 raiz de 3 menos π sobre 2. Perfeito? E quem é o valor de x? Fácil, né? X é igual a 3π sobre essa expressãozinha, 2 raiz de 3 menos π sobre 2. Olha ela aqui. Perfeito? Vamos começar a mexer com isso. Agora sim eu posso trabalhar pelo seguinte. Ele fala o seguinte, ó. 3π. Ele diz que o π é 3. Então, vai ficar 3 vezes 3, isso vai dar 9. Ele fala que a raiz de 3 é 1,7. 2 vezes 1,7, isso dá 3,4. Menos 3 dá 0,4. Tá bom? Vou ficar com 0,4 sobre 2, que a gente sabe que 0,4 sobre 2, isso dá 0,2. Olha quanto é que dá meu x. X é igual a 9 sobre 0,2. Gente, 0,2 quem é mesmo? Não é o mesmo que 1? Que 2 décimos? Que vai virar 1/5, né? 2 décimos. O que é que eu faria aqui? Eu vou multiplicar o 9 pelo inverso, né? É 2 décimos. O inverso de 2 décimos seria 10 meios, perfeito? E 10 meios é 5. 9 vezes 5 dá 45. Com certeza. 9 dividido por 0,2, a minha respostinha x é igual a 45. E sabe qual será a minha resposta certa? Eu estou afirmando aqui, ó. A minha resposta certa será a letra C. Vamos ver lá em cima por que que eu estou dizendo que é a letra C? Vamos lá, olha só. Olha a letra C. Entre 41 e 46. A minha resposta não é 45, o valor do x? Ele está entre 41 e 46. E essa, então, seria a minha resposta certa para esse probleminha bonitão, né? Muito bonito da Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Perfeito, gente. Mais uma questão resolvida, uma questão tranquila. Dá uma olhadinha, dá com calma, né? No vídeo, nós não podemos fazer aqui que não deu espaço. Partimos para uma segunda folhinha, né? Olha lá, num outro espaço, olha lá, e chegamos à nossa conclusão. O que que eu tenho em essência? É entender essa área preta, né? Que na figura original era preta, perfeito? É o quê? Quem é ela? É a área desse triângulo menos a área, o somatório das áreas dos três setores. Perfeito? E aí é só algebrismo, a gente chega à nossa resposta. Perfeito, gente? Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Reafirmo daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Gostou da videoaula? Clica na mãozinha com o polegar voltado para cima e não deixa de se inscrever no nosso canal Matemática Muito Fácil aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, você vai estar sendo atualizado das novas videoaulas que postarmos. Perfeito? E posto por dia, no mínimo, 3 videoaulas. Gente, muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela atenção e até a nossa próxima videoaula.